Vou sortear agora $100 na conta de algum inscrito que tá aqui na live nesse exato momento. Só falando novamente aqui, sorteio já criado do sorteio mensal do mês de junho, que são 19 facas no valor total de R$24 mil. Pra participar é só depositar no csgo.net usando o cupom CHITADO. Cada dólar depositado é um ticket pra você participar do sorteio. Então se você depositar, por exemplo, $10, você vai ter 10 tickets, $20, 20 tickets e assim por diante. E mano, as facas são Carambit Tea Rubra R$3 mil, M9 R$2.200, Butterfly R$2.300, Navaja R$650, Adaga Sombria R$700, Bowie R$1.100, Paracord R$1.050, Huntsman R$1.000, Bayonetta R$1.000, Classic R$1.700, Survival R$700, Skeleton R$1.200, Nomad R$700, Gucci Hook R$500, Flip R$600, Falcon R$500, Talon R$3.000, Ursus R$1.000 e Estileto R$1.600. Se você não percebeu ainda, é uma faca de cada existente no CS. No total, nós temos 19 facas. Então, eu peguei uma de cada e deu um valor total de R$24 mil que vão para 19 vencedores diferentes. É só ir lá no csgo.net e depositar usando o cupom CHITADO, X-I-T-A. Vamos lá, guys. Vamos ver o grande vencedor de $100 agora no csgo.net. Servo? Não. Eagle. Eagle96 foi o vencedor desses $100. Entrei aqui na conta do Igor. Vou depositar usando o cupom CHITADO, valor de 100 doleta. Tô tremendo aqui. Ô, Eagle, já fala aí pra mim, qual faca que você quer ganhar? Gosto de Bowie. Ok. Aí, depositamos aqui usando o cupom CHITADO. Agora, quando ele for lá no site do sorteio, que é canaldosaulo.com, 19 facas, ele vai poder participar com $100. Uhul. Ou seja, ele vai ter 100 tickets pra participar. Vamos lá, man. Ele quer a Bowie. Ele quer a Bowie. Imagina se ele ganha ainda o sorteio. Guys, eu vou tentar aqui, ó, com 2% essa Bowie aqui na conta do inscrito. 2% e um ponto. Tá. 2 não foram. E agora eu vou colocar 10%. Não foi. Mais 10%. Vamos lá. 15%. Fé. Tá lá, Eagleseira! Tá lá, papito! Ó, cupom cheatado. Tá cheatado mesmo, velho. A gente gastou apenas os $40 do bônus. Já pegamos a Bowie para o Eagle. É isso aí. Nossa! Na bita. Na bita. Não tinha faca, velho. Não tinha faca. Agora ele tem, velho. Agora vamos em busca de uma luvinha pra ele, né, mens? Mano, a luvinha pode ser qualquer uma mais tranquila aqui mesmo. Porra, com certeza ele já vai gostar. Peito. Caralho, essa luvinha tá mais difícil do que eu pensava, mas a faquinha já tá garantida, tá? Nossa, a faquinha veio veterana, mas vamos ver quanto que vale. Ah, R$500, velho, já valeu pra caralho. Vem cá, a luvinha mais barata mesmo, com $20. Adivinha. Pé. Tá, pelo menos ele saiu daqui com a faquinha. Tá valendo pra caralho. Vamos fazer o sorteio pra mais um? Vou sortear para mais um. Foi. Caralho. Merlinzinho. Você está aí, Merlinzinho? Saiu pra comprar cigarro. 3, 2,5, 2,1, 2, 1. F, Merlinzinho. Nietzsche Gabriel. 9. Oh, foi a cagada mais cara do mundo. Ah, aqui já foi, irmão. Outro. Ô, Merlinzinho, você perdeu, porra. G-Show, você tá aí? Ah, ele tá. Ele deu risada do Merlinzinho, velho. E ganhou. Qual faca você quer, ô G-Show? Pode escolher o que o seu coração mandar. Fechou. Vou depositar aqui na conta do G-Show, guys. Cupom CHITADO sem doleta. Vamos lá, mens. Vamos tentar uma faquinha pra ele. Uma Case Hardened. Existe um mundo dessa navalha de $91 vindo de amor? Existe esse mundo? Caralho, beitou logo de primeira. Paulo, me empresta 9 mil pra eu comprar uma bis? Não. Eu vou salvar sua vida, não vou emprestar.
Nossa, que moto é perigoso. Nossa. Depois de 3 bait, velho, eu vou jogar 25. Ei! Sabe de uma coisa? Ei! Uma flipzinha Casey Hartnett na última tentativa. Fala do cupom cheatado. É isso, palmas. Ele ainda vai poder participar simplesmente, né, do sorteio de 24 mil reais em facas. Opa, opa. Ah, ele já aceitou, ligeiro. Mano, vale R$1.000 a faca que ele ganhou, tá? R$1.000. Agora vamos ver como que ela tá lá dentro do Deljoy. E é pro Jim. Puta! Olha isso, irmão! Olha isso que a gente acabou de ganhar pro inscrito, velho! É louco! Absurdo! Ganhamos sim uma Blue Jam pro inscrito. Não é uma Blue Jam Tier 1, mas é uma Blue Jam da hora. Ó, o Rick deu sub aí, tamo junto. É uma Blue Jam da hora, velho. Parabéns, papito. Linda demais. É o cupom cheatado lá no csgo.net, né? 2 depósitos na conta dos inscritos, 2 facas. Uma delas, né? Não tem nem o que falar. Que quieres, yeah, pero estás con él, baby. Mi habitación, yo, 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 yo.